quem tá falando é o Sr. Pedro. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft, mano. Hoje eu tô aqui pra jogar com vocês Minecraft Murder, porém um Murder diferente, sim. Por quê? Vocês lembram que eu trouxe pra vocês o Assassins, que é o Murder, que todo mundo é assassino. Porém, hoje eu quero testar esse Murder aqui, Infectation. Sim, é um Murder de zumbi que tem muito mais players jogando do que o Assassins que eu tô trazendo pra vocês. Então, vamos ver se é bom mesmo. Pelo que eu sei, basicamente, a gente é contra zumbi, né? Zumbi players, que é os players, né? Uma pessoa vai ser zumbi, ela vai caçando a gente e aí matando, vão virando zumbi e tudo mais, a gente tem que sobreviver, é uma coisa muito top mesmo, mano. Então, deixa muito joinha, muito like, se você comentar no meu vídeo, dá like nesse vídeo, eu vou dar amei no seu joinha, eu vou te notar, beleza? Então, faz isso aí que é muito importante, se inscreve no canal pra gente bater 3 milhões, 3 vídeos todos os dias aqui no canal, 1h30, 7 da noite, 9 da noite, não perca, é muito importante, ativa o sininho aí do canal, e aí na descrição tem meu Instagram, Facebook, Twitter, segue, é muito importante, e também tem meu canal de vlog, Pedro Montanari, vai lá e se inscreve, beleza? Então é nóis, bora pra partida de Murder Infectation e fui! Bom, galera, mano, beleza? Vai começar com a partida de Murder Infection e, mano, vamos que vamos então. Quero mostrar pra vocês esse Murder novo, muito top mesmo, muito lindo, muito badass. E, mano, ele é muito mais jogado que o Murder Assassins, né? Então, basicamente é o seguinte, galera. No começo a gente é humano com arco e flecha. Cada flecha é um tiro, então, basicamente, um tiro mata a pessoa. A gente como é que com esse escudinho, pai e tudo mais. Então, a gente tem que dar um tiro no zumbi pra matar ele, beleza? O player zumbi é o Delta Dog, beleza? Então a gente tem que achar um lugar bem bom pra gente ficar e tudo mais, pra gente não ser infectado pelo zumbi. Então, mano, juro, deixa muito gostei nesse vídeo que é muito importante, porque é um minigame insano. Esse aqui, esse Murder, é muito frenético. Eu quero ser zumbi, porque eu gosto de ser zumbi. Eu prefiro ser zumbi do que ser inocente, porque eu acho mais legal, né? Então, vamos que vamos. Bom, beleza, galera. A gente precisa caçar o zumbi pra matar ele. Ele tá lá, ó. Vocês viram ele, né? Passa. Ih, tá vindo. Bicho, tá vindo. Bom, vamos dar a volta. Eita. Putz, mano. Putz, velho. Boa, matei. Matei. Calma, calma. Mano, só que dá muito medo jogar isso aqui, eu não tô brincando. Calma. Pera, galera. Vai vir um aqui, eu acho. Não! Oh! Me salvou, velho. Muito obrigado, juro. Não. Nossa, matei outro. Boa. Todo mundo já tá quase infectado, galera. Ai! Droga, me infectou. Merda. Bom, galera, virei zumbi, mano. Basicamente isso. Bom, ok, agora eu sou zumbi. Oi, tudo bom? Eu sou o Sr. Pedro Zumbi. Agora a gente tem que ir atrás. A gente tem, ó, Jump, Boost e Speed. A gente tem que ir atrás dos de verdinho. Falta 3 só, então é muito de boa. Muito suave esse Murder aqui, galera. É muito legal mesmo, muito fera. Mano, ideia. Deixa muito like esse vídeo pra ter mais vídeos desse. E daí, tipo, eu chamo mais players, beleza? Pra participar. E o que aconteceu? Oxi. Acabou? Low, a gente ganhou, a gente ganhou. GG, galera, os zumbis venceram. E, mano, é basicamente isso aqui, pessoal. Basicamente é isso aqui, o Murder Infection. Eu espero que vocês tenham curtido. É um Murder diferente, né? Um Murder que todo mundo é zumbi, tem inocente e tudo mais. Mano, basicamente é o seguinte, galera. A gente tem que sobreviver o tempo que tá estimado no Murder. Sei lá, tem 3 minutos pra você sobreviver. É esses 3 minutos que a gente tem que sobreviver. Se a gente não sobreviver esses 3 minutos, basicamente, os zumbis, né, que é Murder, vai atrás da gente. Então a gente tem que sobreviver, se a gente não sobreviver, como se fosse um hide and seek, tá ligado? Então, mano, vamos que vamos, já vai começar outra partida aqui. E eu queria começar de zumbi, mano, que droga, mano. Por que que eu não posso? Deixa eu ativar minha capa aqui. Boa, por que que eu não posso começar de zumbi, gato? Tô bem triste. Bom, beleza, vamos que vamos então. Começou, fechou. Eu sou um survivor, eu sou um player vivo, né? Eu não sou um zumbi, graças a Deus, né? Graças a Deus! Bom, vamos que vamos, galera. Hoje tem vídeo 1h30 no canal, se você não viu, vai lá assistir, tá muito top. E, mano, depois desse vídeo, 9 horas da noite, tem outro vídeo, tá? Não percam, mano. 3 vídeos por dia aqui no meu canal, viu? Férias, vem comigo. Bom, galera, é o seguinte, mano. Precisamos ver que só tem um zumbi. A gente tem 4 minutos pra se esconder. Entendeu o que eu tô falando pra vocês? 4 minutos pra gente meio que se livrar de ser zumbi. Só que isso é impossível, na minha opinião, tá ligado? Tipo, mano, tem que achar um lugar muito top mesmo. Senão ferrou, juro. De verdade mesmo. Bom, deixa eu vir aqui e meio que procurar as paradas. Tem 2 zumbis já, galera. Um tá ali, ó. Ó. Calma. Ah, mano, merda. Bom, vamos meio que fugindo dele. Pra gente meio que acertar ele pra algum canto aqui, velho. Bom, fechou aqui. Merda, merda. Ai! Não! Não. Tá aqui. Calma. Ele tá ali, ele tá ali, tá ali. Ele tá ali, tonto! Putz! Não! Não! Nossa! Chupa, que é de uva! Mano, que lindo que eu fiz agora, velho. O que tá acontecendo? Esses barulhos, eu não sei. Ai, meu Deus.
Mano, o que tá acontecendo, velho? É um apocalipse, literalmente. Sai, cara. Ai, meu Deus. É muito insano, velho. Calma. Mano, sai de mim, peste. Que isso? Oxi. Low. Mano. Tô com muito medo, velho. Corre, galera. Meu Deus do céu, velho. Dá muito medo esse minigame faction, mano. Merda, merda, merda. Não! Meu Deus! Consegui! Deixa muito like nesse vídeo, mano. Eu tô muito tenso, velho. Eu tô brincando. Que medo. Tem que sobreviver 10 minutos. 2 minutos. Mano. É muito difícil. É muito difícil. Quietinho. Mano, essa aqui tem chance de ganhar, velho. Essa aqui tem incríveis chances de eu vencer. Então... Mano, e se eu ficar quietinho aqui? Putz. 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 Tem gente aqui, velho, tenho certeza. Galera, eu quero tentar vencer como survival. É bem difícil. Então, eu tô bem quieto aqui. Por quê? Porque eu tenho que ficar quieto aqui pra... Principalmente, se eu for na guerra, mano, tem, ó, 4, 5. Tem 5 zumbi caçando a gente. A gente só tem mais 1 minuto e 17 pra sobreviver. Então, tem como sim eu conseguir vencer como survival, mano. Então, calma. Ai, falta 20 segundos. Eu prometo que eu saio correndo igual um louco, velho. Mas eu preciso muito ver se eu consigo sobreviver, galera. Putz, passou um ali. E eu tenho certeza que ele me viu. Ou não. Meu Deus do céu. Calma. Ai, meu Deus. Mano, que tenso, galera. Dá muito like nesse vídeo porque é muito tenso esse jogo. Pra vocês terem mais vídeos desse, eu trago a galera pra jogar comigo e tudo mais. Mano, esse minigame dá muito medo. E o mapa chama Hollywood. Que top, mano. Merda. Me achou. Calma. Droga. Pera. Ai, matei. Boa. Calma. Eu tenho 27 segundos. Vamos. Meu Deus, véi. Eu tô no apocalipse zumbi, mano. Putz, véi. Eu tenho 15 segundos, mano. Tem 15 segundos. Eu tenho que durar, mano. Por favor. Por favor. Deixa eu ganhar. Eu ganhei como zumbi. Eu também quero ganhar como humano. Pera. Eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Eu não acredito nisso. Ah, legal. Boa. Ai, ai. Acabou. Venci. Venci. Mano, eu consegui vencer em primeiro ainda, em top, mano. Que legal, velho. Conseguimos vencer, galera. Mano, muito top. Vencemos a primeira como zumbi, porque caçamos todo mundo. E agora a segunda a gente venceu como inocente. Muito legal, muito top mesmo. Ah, muito fera, galera. Juro, mano, tô muito feliz. Eu tô muito feliz. Bom, vamos jogar essa partida aqui também agora. Mano, nem precisa de corte no vídeo, porque é tudo diretão e tudo mais. E tá muito top. Bom, beleza, mano. Agora a gente é humano. A gente não nasceu de zumbi, pelo menos isso. Eu espero que não, né? Sei lá, acho que depois desse segundo vai escolher quem é zumbi ou não. A gente fica meio esperto que a gente fica perto, né, mano? Bom, sou um survival. Eu quero ser zumbi nessa pra caçar as pessoas e tudo mais. E se a pessoa me mata, galera, eu tô de zumbi, eu posso reviver, tá? É basicamente isso. Bom, beleza, calma. Eu preciso dar um rolê por aqui, cara. Um rolezinho. Eu quero achar um zumbi, mano. Eu quero que ele me mate. Quero caçar as pessoas. Mano, acho muito top essa animação aqui do Hypixel. Esse bagulho de faroeste, tá ligado? Aqueles matitos, meu. Eu digo, Beagles. Bom, o minigame dura 3 minutos e 50, galera. 4 minutos de minigame por aí. Uou, que top, mano. O minigame dura 4 minutos. Então a gente, survivals, tem 4 minutos pra sobreviver, né? E foi o que eu durei ali. Eu aguentei pra caramba. Sobrevivi muito bem. Então tô muito feliz por mim. Mano, mas é muito top esse minigame mesmo, galera. Se vocês querem que eu traga de volta aqui no canal, mano, deixa muito joinha. Vai, mano, me mata. Oxi. Mataram ele. Droga. Queria que ele matasse. Eu gosto de caçar as pessoas, mano. Acho legal. Mas enquanto eu não caço, eu mato. É um dos dois. Pera. Boa. Calma. Boa. Ah, moleque. Nem tô com 3 kills, não. Opa. Cara, tem uma coisa que você tem que aprender sobre mim, ô zumbizão. Eu vim do PVP, irmão. Então, eu posso errar de primeira, tal, e tudo mais. Mas, eu não vou errar sempre. Bom, galera, vamos que vamos. Estamos matando bastante.
provavelmente vou sair como top kill nisso aqui, mano. Calma aí. Mano, eu vou ficar... Será que eu ganho de novo? Será que vira eu vencer de novo? Aí que tá. Mano, eu consigo ficar aqui 2 minutos e meio. Suave. Suave demais. Tipo assim, muito suave, velho. Mano, é comigo, velho. É comigo, senhor Pedro. Ficar aqui de boaça, quietinho. Né? Mano, vamos ver como que vai ser isso aqui, velho. Ai, meu Deus do céu, mano. Tô com muito medo, galera. Sério, de verdade, mano. Dá muito joinha nesse vídeo. É um minigame novo. Tô tentando inovar aqui no canal com vocês. Spend Murder. Então, tem muito Murder novo, né, velho? E só tem eu e mais 3 de Survivor. Provavelmente eu não vou ganhar isso aqui como Survivor. Eu vou ganhar na próxima. Mas eu tô feliz porque eu matei 5 zumbis já, velho. 5 zumbis. Tem eu, o Wolf Rush, o Marlon, não sei o que, e o Chess Pro. Mas tem pro no nome, então quer dizer que você é pro, velho. Então você tem que me ajudar nisso aqui, mano. Meu Deus do céu, galera. Tá tenso, é 1:40 eu tenho, mano. Mano, mas é muito suave o lugar que eu tô, velho. Ideia. Calma. Ó, Angelina é zumbi. Putz. Calma. Eu escutei alguém, velho. Eu escutei muito alguém. I got our hearts. Ela tá falando uma coisa de cavalo, véi. Horse. Tem gente por perto, tenho certeza. Eu só não sei se é inocente ou se é zumbi, esse é o problema. Mas... Calma. Vocês estão escutando também, né? Vocês estão escutando que tem gente perto. Mano, eu só posso sobreviver 59 segundos. Mano, eu tenho 56 segundos a partir de agora pra mim sobreviver e ganhar uma partida como survival, como sobrevivente novamente. Então, eu tô aqui quietinho, porque esse é o jogo, sobreviver. E não sair matando igual sair matando zumbi igual um louco no tiroteio ali de flechas. Muito top mesmo, mano. Eu tenho 40 segundos, pessoal. 40 segundos, galera, pra mim viver, mano. Vamos que vamos. Vai, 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 vai. Você consegue, senhor Pedro. Fica aqui paradinho mesmo aqui, ó. Olha, suavão, ó. Ó, eu fico aqui, fi. Putz, velho, tem eu e mais 2. Calma. Ai, meu Deus, eu tenho 20 minutos. 20 minutos, não, 20 segundos. Caraca, eu tenho 20 segundos, mano. Tenho 20 segundos, eu vou conseguir, mano. Eu confio em mim, eu confio no meu taco, velho. Eu sou topper, só, mano. Eu tô muito topper, só, meu. Meu Deus do céu, eu tenho 10 segundos. 10 segundos pra mim sobreviver e ganhar essa partida. E com certeza eu vou ganhar como top, que hoje já tá passando vários murder lá fora. Mas, mano, eu vou conseguir vencer isso aqui. Suavão. Boa, galera. Ah, não venci em top kill? Não, que droga. Ah, venci, eu acho. Que estranho. Ah, acho que ela fez menos tempo. Sei lá o que aconteceu, mas, mano, conseguimos vencer, galera. Mas, pessoal, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like, muito joinha. Foi muito top esse minigame, mano. É um minigame que eu tô jogando aqui, esse aqui, ó. Infectation. Olha, Assassins tem menos player que ele. Esse aqui é o clássico, normalmente tem mais, mas o Infectation tem bastante. Falta eu gravar isso aqui pra vocês, não sei. Eu vou aprender como que funciona. Mas aí, se inscreve no canal pra gente bater nossa meta aí de 3 milhões de inscritos. Ativa o sininho do canal pra não perder no vídeo. 3 vídeos todos os dias. 1:30, 7 da noite, 9 da noite. Tamo junto. Galera, se inscreve no meu canal de vlog, eu vou voltar com tudo lá. Se inscreve, Pedro Montanari, vai lá e se inscreve e ativa o sininho lá, beleza? Tamo junto, falou, comenta o que vocês acharam do vídeo. Seu comentário eu vou dar uma meia aí, beleza? Então fechou, vamos que vamos, mano. Falou e tchau! Consegui! Meu Deus! Oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!